velho. Que, aliás, me jogando pra dentro da estrada, mano. Cara, que doideira, velho. Há um brilho de faca onde o amor vier, e ninguém tem o mapa da alma da mulher. If God had a name, what would it be, and would you call it to his face? If you were faced with him and all. Pra ser feliz, do que é que o ser humano necessita? O que é que faz a vida ser bonita? A resposta, onde é que está escrita? Só quero seu amor e mais nada. Você precisa entender, é que eu só sei dizer, só sei que eu te amo demais. Acho que era 10 e pouco. 10 e pouco da madrugada. Por quê? Quantos quilômetros andou hoje? 168. Hoje foi muita parada, né? Em Fronteira, né? Em Balsa. E cansado também. Cansado? Na verdade, é que tá cedo ainda, né? Parei cedo, na verdade, né? É que hoje eu tinha uma sinuca de bico. Ou eu parava aqui, ou no quilômetro, ou daqui a 100 quilômetros. E aí, pra parar aqui tá pouco, mas pra parar daqui a 100 quilômetros tá muito. Então é por isso que hoje só foi 168. E tá de bom tamanho, não dá não? Amanhã. Amanhã a gente coloca o chicote pra estralar novamente. Entendi. E no mais, velho, como é que tá indo? Como é que estão os seus dias aí? Tudo bem, minha expressão oficial acho que fala um pouco, né? Sobre a minha situação. Então, tô feliz, tô contente. Com relação ao recorde, os números estão favoráveis a mim. Falta mais ou menos 400 e poucos quilômetros para percorrer em 3 dias e pouco. Então, tô bem tranquilo, dá uma média de 100 e pouquinho por dia. Então, é isso, tô bem entusiasmado, contente e focado.